Deus, Deus, o que está acontecendo ainda não entendi. Deus, Deus, aconteceu tão de repente, isso eu nunca vi. No começo ninguém dava muita importância, pois da China pro Brasil é bem grande a distância, e achávamos que iria ficar tudo bem. Piscar de olhos, o mundo mudou. E em todo o planeta o vírus se espalhou. E entre pobres e ricos não escolhe ninguém. A ficha ainda não caiu pra uns até agora. São milhares de pessoas que estão indo embora sem poder dar um abraço, ao menos um adeus. E o povo tá dividindo, falta direção. Uma parte quer ficar em casa e a outra não. Pois do jeito que estamos, só a mão de Deus pra nos guiar e nos mostrar o que Ele quer de nós. Oh, meu Senhor, por favor, escuta a nossa voz, a nossa voz. Percebendo que a sociedade agora nesse momento somos todos iguais.